O aumento é esperado para o início do segundo semestre deste ano. Os reajustes nas contas de energia elétrica começaram em todo o Brasil em 2014, com um acréscimo de 24%. No ano seguinte, os valores subiram mais três e seis em fevereiro e agosto. A alta do dólar, o efeito do socorro às distribuidoras e até mesmo o impacto do fenômeno El Ninho sobre a escassez de chuvas estão entre as justificativas da Agência Nacional de Energia Elétrica para o aumento nas tarifas de energia elétrica em 2016, que em todo o país deve ficar entre 10% e 15%. No Maranhão, esses valores só devem ser apresentados em agosto, quando for feito o anúncio oficial sobre os reajustes pela Anel. Cada distribuidora, em cada estado do Brasil, ela tem uma data do aniversário do contrato de concessão. Então, nessa data, nesse mês, a Anel define a tarifa. Provavelmente, quando foi em agosto, a Anel irá definir o ajuste tarifário. Para o Maranhão. A companhia responsável pela distribuição de energia elétrica em todo o estado recomenda que a população fique atenta aos desperdícios para economizar nas contas. Como, por exemplo, não deixar luzes acesas, nem ventiladores e TVs ligadas desnecessariamente. E outra dica considerada importante. Famílias com renda mensal por pessoa de até meio salário mínimo podem fazer a atualização do cadastro com o número de inscrição social na SEMAR para ter direito ao desconto nas tarifas de energia. Aquele cliente que tenha o NIS, que é o número de inscrição social, ele pode fazer a atualização cadastral dele e passar a ter um desconto que pode ser até 65% mais barata a tarifa em relação à tarifa normal.